pesada, né? Derrubou a bicicleta. Compadre, Barrento, Barrento na Itapipoca, distrito de Barrento, 10/4/2024, quase 2 horas da tarde. Rapaz, mas é bonito demais, viu, o negócio? Barrento é chovedor. A chuvinha é boa agora, aqui no sítio Mata Fresco, Oroz, distrito de Oroz. Hoje é 10/2024, chove desde a madrugada, chuva intensa, Maracanaú, Fortaleza, toda a região aqui, bastante chuva. Passando aqui em frente ao Mix Mateus, que é ponto de alagamento. Vamos ver como é que tá aqui. O canal transbordou ali do Mix Mateus, a transbordar, e a água invadindo a avenida aqui, a CE060. Bastante água aí na CE060, os carros passando bem com lentidão aí, devido ao alagamento, transbordou o canal. Boa tarde a todos, quinta-feira, hoje 10 de abril, muita chuva aqui no município de Serrinha, Rio Grande do Norte, hein? Olha aí a riqueza, hein? Muita água aqui, viu? Aqui na fazenda do nosso prefeito Deda Terto. Ô, riqueza. Show de bola, ó. Chuva na Paraíba.
aqui em São Vicente. São Vicente, Paraíba. Eita, Maria, o negócio ali desconectou da água. Agora eu vou ficar aqui, deu uma chuva. Só pra ter moeda de medo. Chuva de inverno. É bênção, menina, é bênção. É chuva. É água caindo na cisterna. Cisterna tá enchendo. Já tá aumentando medo, Ana Maria, já? Já? Apoio vai encher esse ano, viu? Já tem muitas cisternas dessa aqui, já encheu já. Agora aquela dali não tá caindo na guaneira não, né? Essa dali do meio. No outro canto. Ah, vem um cano lá daquela outra casa, né? Já tá pelas bocas já? Ô, benção. Eita, tempo bonito. É bom assim, a água caindo. O milho tá pendoando. Sertanejo esse ano não tem o que reclamar não, viu? E a tendência aí é que tá pedindo é pra parar de chover. Pois é, após estamos aqui. Fechou.